Olá, meus amigos, bom dia. Sejam todos bem-vindos aqui ao canal Tô na Roça. Nesse canal a gente mostra tudo sobre a vida rural, a vida no campo, produção de graviola, cupuaçu, cacau e muito mais, tá bom? Então, se você está chegando no nosso canal agora, se inscreva no canal, ative o sininho da notificação para não perder os vídeos novos que a gente posta aí. Pessoal, no vídeo de hoje a gente vai estar falando sobre o cupuaçu, né? Essa planta que está aqui atrás. Muitas pessoas que já são inscritas no nosso canal já conhecem esse fruto. Porém, quem está chegando agora, tem muita gente que ainda não conhece e pede para estar mostrando o fruto diretamente no pé, né? Eu vou estar mostrando esse fruto e vou estar falando um pouquinho sobre ele para vocês que não conhecem, passar a conhecer como que é o fruto do cupuaçu, tá bom? Então acompanhe esse vídeo. Bem, pessoal, esse aí é o pé de cupuaçu, né? O famoso cupuaçu. Para quem não sabe, o cupuaçu é um fruto nativo da nossa Amazônia, né? Um fruto brasileiro. Essa é a planta dele. O pé de cupuaçu, ele pode chegar na natureza até 15 metros de altura, né? Ou 20 de diâmetro de copo, caso não tenha poda. Porém, quando você produz, né, no sítio, você pode controlar ele tanto no tamanho quanto na poda, né? O jeito que você quer arrumar ele para produzir. Vou estar mostrando para vocês como que é o fruto do cupuaçu. Aqui a gente tem vários frutos nessa planta. São frutos temporão, né? Não é o fruto da safra. A época de florada do cupuaçu são nos meses mais quentes do ano, porém esse ano ele não floriu bem. Algumas plantas aqui do sítio está apresentando florada, outras não, outras estão com frutos temporão. Esse aqui é o fruto do cupuaçu, direto no pé, né? Como eu venho falando para vocês, o cupuaçu, ele é um fruto nativo, né, da nossa Amazônia, e é um fruto que foi explorado primeiro pelos índios, né, por ser um fruto que tem vários benefícios à nossa saúde. Inclusive tem vídeo aqui no canal falando dos benefícios do cupuaçu para a nossa saúde. Após esse vídeo, você pode correr lá e procurar no nosso canal que você vai encontrar. E é um fruto de excelente qualidade, né? Para produção de polpa, de sorvete, de suco, geleia, licor e muito mais. O cupuaçu, ele é um fruto da mesma família do nosso cacau, né? O cacau é o Theobroma cacau e o cupuaçu é o Theobroma grandiflorum. Esse nome é dado por conta da sua flor, né? Ele possui uma flor muito grande, a flor maior dentro da família dos Theobromas, então por isso esse nome, né? Na família dos Theobromas a gente também tem um outro fruto conhecido como macambo, né? Ou Theobroma bicolo, que tem vídeo aqui também no canal. Se você tiver curiosidade de conhecer, dá uma procurada aí sobre o Theobroma bicolo que você vai encontrar. É um fruto primo do cupuaçu e também primo do cacau, são plantas da mesma família. Ambas podem ser exploradas na produção de suco, de geleia, de doce. E no caso do cacau, né, os derivados do cacau, que é o chocolate, o principal derivado, né? No caso do cupuaçu, o principal derivado é a manteiga de cacau, né, que é utilizada nas indústrias de cosméticos, na produção de alguns cosméticos, né, que é através da sua amêndoa. Um principal produto também do cupuaçu, e pelo qual a maior razão dele ser produzido, é para a indústria de suco, né, produção de polpa, por ser um suco muito saboroso, né, de sabor forte, sabor marcante. Então esse é o fruto do cupuaçu diretamente no pé. Quem tinha curiosidade de saber como é um pé de cupuaçu e como é o fruto no pé, é dessa forma aqui. E lembrando também que o cupuaçu é uma das frutas que você não colhe no pé, diferente do cacau, que quando amadurece você vai lá e retira. O cupuaçu, quando ele está maduro, ele se desprende. Ele se desprende e cai, e a gente coleta ele maduro no chão, tá bom? É um fruto de casca dura, né, com bastante polpa. Tem vídeo aqui no canal também ensinando como tirar a polpa do cupuaçu.
Como eu já falei para vocês, o cupuaçu ele é uma planta da mesma família do cacau. Então ele pode ser plantado, né, em consórcio com as plantas de cacau, né, com cacaueiro, dentro da lavoura de cacau seminal. Dentro do sistema de cabruca, você pode estar inserindo também o cupuaçu, tanto o cupuaçu quanto o macambo. O cupuaçu aqui na roça, né, pai planta, nosso cupuaçu aqui é seminal, né, a gente planta por meio de semente, a gente não planta mudas enxertadas, nem mudas clonais do cupuaçu ainda, são todas mudas de semente. Eu vou estar virando aqui a câmera aqui, vou estar mostrando para vocês. A gente tem plantas de cupuaçu aqui de várias idades. Plantas pequenas, né, que estão começando a se desenvolver agora, que germinaram e estão começando a crescer. Plantas que já estão já à próxima fase de produção. E plantas que estão em desenvolvimento e também plantas que já estão produzindo. Aproximadamente, a gente calcula que o pai deve ter aqui na faixa de mais de 3 mil plantas de cupuaçu, entre fase inicial e fase de produção. Algumas delas plantadas todas juntas e, em sua grande maioria, plantada em consórcio com o cacau. A gente está numa área aqui de cabruco, uma área de cacau. E aqui já tem plantas de cupuaçu que pai plantou aqui por meio de semente, né? Uma plantinha nova, acredito que uma planta aí de aproximadamente uns 5 a 6 meses, talvez até mais, né? Porque ela é plantada dentro da lavoura de cacau, ela demora um pouquinho mais de se desenvolver do que em pleno sol, né? Mas observem aqui, já tem outra aqui, acredito que da mesma idade. Aqui ela está pegando um pouco mais de luz, então ela está crescendo um pouquinho mais. Eu vou mostrar para vocês plantas que tem aqui já próxima fase de produção, plantas que estão crescendo também aqui, ó, abaixo. A gente já tem mais uma planta de cupuaçu, já está um pouquinho maior. Olha só ela aqui, né? Do lado das plantas de cacau aqui, ó, você olha, quase que não consegue diferenciar cupuaçu. Porém, o cupuaçu, ele cresce um pouco mais retilíneo, né? O cacau, ele acaba criando galhos um pouco mais baixo, diferente do cupuaçu. Aqui, ó, mais plantas de cupuaçu, todas plantas novinhas. E já tem plantas, olha só a quantidade de água, pessoal, um riacho descendo aqui, ó. Uma nascente que estourou aqui acima. Mas eu vou estar mostrando para vocês algumas outras plantas que já estão já em fase de produção. Essa aqui, ó, já é uma planta que provavelmente ela já produz. A diferença do cacau, observe só a tonalidade da casca do cacau, né? Do cupuaçu, ele é meio áspero. Tem essa característica aqui na casca. E aqui dentro do cacau a gente já tem plantas produtivas de cupuaçu. Essas plantas aqui já devem estar numa faixa de uns 8 anos por aí, eu acredito. Também no pomar de graviola, né, a gente tem bastante cupuaçu, como vocês já viram nos vídeos. O pai já plantou bastante. Aí vocês podem perguntar: Gilson, qual a variedade de cupuaçu que vocês têm aí? É muito difícil se identificar, porque como a gente planta por meio de semente, né, a gente pode plantar, por exemplo, esse cupuaçu aqui parece com o BRS carimbó. As características dele são idênticas. Porém, eu não posso afirmar que seja, né, porque a gente planta por meio de semente, é seminal. Então, a genética dessa planta pode ser totalmente diferente do BRS carimbó. Quando você planta por meio de enxertia, aí você pode garantir que você tem uma planta totalmente... Olha só, coisa linda. Mas a gente tem frutos diferentes aqui. A gente tem frutos compridos, a gente tem frutos arredondados, a gente tem frutos parecido com fruto de cacau, né? Que tem umas quinazinhas. Então são vários frutos diferentes de cupuaçu que a gente tem aqui. A gente só não sabe afirmar qual a variedade, porque como eu falei para vocês, a gente planta por meio de sementes. Toda essa área aqui é consorciada com o cacau, né? Tem bastante cupuaçu. Cupuaçu tem alguns frutos aí, são frutos temporãos, né? Não são frutos ainda da safra do cupuaçu. Porque o cupuaçu ele costuma florir. Aí, ó. Esse aqui já é diferente, tá vendo? É redondinho e bem menorzinho, diferente daquele lá. O cupuaçu ele costuma florir nos meses mais quentes
né, no caso no verão, que a gente está agora, que costuma produzir, né, a colheita dele no inverno, né, início do inverno. Então, esses frutos aqui, foi porque a gente teve meses quentes, então o cupuaçu ele acabou sendo induzido a florir, né, e vingou esses frutos que está tendo aqui agora. Porém, a florada dele seria agora, porém o clima está de chuva, então acredito que a safra dele esse ano vai ser um pouco mais fraca. Mas esse aqui é o fruto do cupuaçu, né, direto da roça aí na planta, né, vocês tinham curiosidade de conhecer como que era a planta do cupuaçu, ver o fruto diretamente assim no pé, né, então tá aí o fruto do cupuaçu. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje, mostrando para vocês aqui, algumas pessoas pediram para gravar, mostrando o cupuaçu, né, como que era o cupuaçu, como que era a planta de cupuaçu e como que era o fruto. Então, se você gostou desse vídeo, deixe seu joinha, deixe seu comentário aqui abaixo se você já tinha visto um pé de cupuaçu na natureza ou até mesmo em um sítio. Se você tem um aí na sua chácara, também comente aqui abaixo, tá bom? Eu tenho um pé de cupuaçu na minha casa, para eu saber quantas pessoas aí do nosso canal também cultiva essa planta aqui. Valeu, um forte abraço a todos e até o próximo vídeo.